Chocobin, ele é mamá, socorro! Ah! Rodson Magrelo! Motorola DJ! Trabalha! Esse é o nome de metano! Essas moças, essas moças, essas moças estão folha com os homens, estão meter pão, estão meter bolo! Essas moças, essas moças, essas moças estão folha com os homens, estão meter pão, estão meter bolo! Olha a gaja que metam no pé! Isso é a rama que metam no pé, vê só a rama que metam no pé! Olha a rama que metam no pé, vê só a rama que metam no pé! Isso é a rama que metam no pé, vê só a rama que metam no pé! Olha a rama que metam no pé! Essa moça tá bem bonita, andamento tá desfilando, andamento tá se fazendo. Olá pessoal, daqui é o vosso RP Magrelo, que veio de Benguela pra Luanda, porque deu conta que aqui é Luanda e outras moças estão metendo rama. Eu tô com Chave Produções, foca ali, videoclipe, dia 27 do próximo mês, vocês sabem, estreia, mano, ficam ligados, é na Bico Duro, Chaves Produções, adoça o sangue, você sabe, mano, quem fala muito erra, tá ligado?